Hoje eu vou te ensinar a fazer bolinho de chuva, ó, farinha de trigo peneirado, ó, açúcar peneirado, doce, ovo, leite e fermento em pó, ó. A passo a passo está na descrição do vídeo, tá bom? Primeiro, o leite já pus, agora açúcar peneirado, agora 2 ovos, agora a gente vai mexer, como ficou agora, a gente vai adicionar farinha de trigo a pouco, tá bom? Então bora lá. Oi, gente! Ó, agora outra parte da massa. Agora é só mexer. Ó, gente, agora é só colocar o fermento. Agora, só mexer. Ó, a massa tá pronta. Agora a gente vai fritar. Ó. Ó, gente, está pronto. Agora é só jogar açúcar, ó. Ó, gente, então tchau. Até o próximo vídeo. Hashtag se você me contato.